E aí galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo. E agora continuando com a nossa sériezinha maravilhosa de Surviving Mars. E se vocês, senhores, gostam dessa série, por favor, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, divulgar para os seus amigos também, que são demais mesmo aqui no canal. E senhores, é o seguinte, começamos esse episódio aqui depois de a gente ter feito esse nosso domo gigante aqui, triangular, que era um dos maiores que a gente tinha disponível. E que inclusive a gente utilizou ele para fornecer todos os serviços possíveis e imagináveis para fazer a galera desse aqui, que é o domo que tem mais pessoas morando, aumentar o seu conforto e conseguir ter filhos, o máximo de filhos possível. Isso deu resultado? Bem, parece que tá mesmo, tá? O número de crianças e jovens lá vem aumentando, a gente também trouxe bastante adulto da Terra pra cá, e o turismo tá ajudando a gente a aumentar esse volume de pessoas vindo pra Marte, tá? O número de idosos aumentou, mas na proporção tá bem saudável. Além disso, também no último episódio a gente fez algumas pesquisas aqui, como essa pesquisa aqui de reconstrução de tronco, que aumenta o tanto que as pessoas conseguem trabalhar antes de ficarem aposentadas e aumenta o tanto que eles vivem também, tá? Além disso também, acabou de chegar aqui o nosso querido foguetão, que já tá deixando um monte de eletrônico aqui que a gente vai utilizar para automatizar os serviços que a gente construiu justamente nesse ponto aqui, como por exemplo o nosso barzão aqui cabuloso. E também aqui tem restaurante, tá? Que a gente construiu dois restaurantes cabulosos aqui, que eu também vou automatizar eles, tá? A gente tem que automatizar todas essas paradas aí para tentar colocar todo mundo para trabalhar, principalmente no que mais falta: a fábrica. Não tem jeito, tá? A gente precisa da galera trabalhar nessa fábrica aqui. Mas de qualquer forma, vamos lá então ver o que tá acontecendo com o nosso paciente, que a gente aceitou no último episódio também, que a gente tá pesquisando sobre que diabos é a doença que ele tá tendo, que parece que não é contagiosa pelo menos, mas a gente tá descobrindo algumas coisas aí que podem ser interessantes, tá? Foram realizadas mais pesquisas e uma nova medicação para prolongar a vida do paciente de novo, é pela segunda vez. Quem o abandonou aqui? De onde ele veio? Como é que ele chegou nessa condição? Coisas que a gente ainda não sabe, até porque ele nem fala a nossa língua. A saúde dele está se deteriorando rapidamente, mas ele continua andando pelo domo, ajudando colonos em suas tarefas mundanas. Acreditamos que seja seu modo de agradecer. Enfermidades e doenças meio que viraram algo do passado para a humanidade. E por isso, é por isso que as pessoas ainda estão tendo fortes reações aos males do desconhecido. E estão mais inspiradas do que nunca pela determinação mostrada apesar de sua dura situação. Bem, basicamente então dá pra ver aqui no centro de comando, na verdade, por que diabos esse centro de comando tá aqui, velho? Ó, fornece estatísticas históricas e ferramentas inspecionais de iniciar construções. Cara, isso aqui é bastante interessante. Como é que eu ainda não tinha visto nisso aqui, mano? Dá pra ver todo um rolê aqui pra ver como é que tá produzindo. Nossa, esses detalhes aqui. Por enquanto, até que talvez não seja lá aquela coisa maravilhosa. Mas vocês estão ligados que falou de gráfico, é comigo mesmo, né? Nossa, mano, esses gráficos aqui são legais. Isso aqui vai ser legal pra gente iniciar a colônia de uma forma mais no macro, quando a gente estiver explorando o subterrâneo, né? E tiver vários conjuntos de domo na superfície, enfim. Mas, enfim, vamos aqui pagar os 50 milhões pra explorar mais ainda e ver o que, que esse cara tem. Porque, apesar de esses 50 milhões não fazerem muita diferença pra mim, parece que a galera do domo tá gostando, né? Da gente realmente fazer essa ajuda. Então, vamos continuar nessa ideia, tá? De qualquer forma, a gente também tem uma mini crise aqui, né? Que é a crise alimentícia, que não deve mais acontecer. Isso porque agora a gente tá cheio de trabalhador. Eu botei prioridade máxima em todas as paradas de produção de comida. E agora a produção de comida deve começar a voltar ao normal. O que vai ser bom, porque tem várias ofertas de comércio que são bem interessantes, como essa aqui também de 14 de polímero por 50 de comida, que eu vou pegar exatamente agora. Isso porque tá saindo safra aqui já, ó, duas safras gigantes de comida que vão dar 120 de comida, então tá ótimo, tá? E esse polímero vai ser útil pra mim. Por quê? Porque a gente vai fazer geradores Stirling, exatamente, tá? Bem, vamos lá então. Geradores Stirling eu fiz uns aqui em cima, né? A gente construiu ali tudo mais, inclusive, que é isso aqui, meu queridão? Eita, não tá funcionando porque tá faltando eletrônico pra fazer a manutenção do bichão, mano. Vixe, mas agora já arrumou já. Ainda bem. Mas enfim, a gente vai fazer esses geradores de Stirling justamente nesse último triângulo aqui embaixo, tá? A região lá embaixo mesmo. Isso porque a gente quer fazer todos os Stirling dentro do domo, que foi uma dica que vocês me deram aí, que eu comentei no último episódio, justamente para a gente também conseguir abrir eles e eles ficarem produzindo energia com a menor manutenção possível. Esses daqui no futuro, se eu quiser, eu posso tentar reciclar eles e mandar tudo lá para dentro do domo, mas por enquanto eu vou deixar eles aí mesmo lá de fora, tá? Não tem problema não. Esses daqui, eles vão já produzir 80 de energia, tá? O que vai ser o suficiente aí para até mesmo aumentar a minha produção de pesquisa aí, tá?
porque a gente já tem aquela pesquisa que o excesso de energia vira ponto de pesquisa. Muito bom, né? Mas enfim, com todos esses recursos então já aplicados e tudo mais, bora pro que importa, tá? Nosso querido foguetão aqui, ele vai estar sendo carregado, o outro já tá chegando lá na Terra, e com esse foguetão chegando na Terra, a gente vai, depois de muito tempo, né, comprar mais um foguete pra gente, tá? Por 3 bilhões. Agora temos 3 foguetes. E o que que a gente vai fazer? Bem, a gente ainda precisa de pegar, tá, mais pessoas e trazer pra cá, porque ainda não tá rolando a produção de peças de maquinário, e mesmo sem enrolar a produção de peças de maquinário, a gente tem 15 empregos, vagas de emprego livres. Isso porque eu ainda nem abri o segundo turno das fábricas, tá? Se eu abrir, aí o negócio vai ficar louco mesmo. Esse número de vagas de emprego sobe em 300%. Mas, pelo menos, né, com a galera aqui estudando e ficando especializada na parada e tudo mais, a gente vai sim conseguir melhorar a produtividade, mesmo não preenchendo todas as vagas de emprego. Mas vamos lá. A gente vai pegar um desses foguetes que acabou de chegar lá e a gente vai trazer o máximo de pessoas possível pra cá. Todos esses daqui, literalmente todos, tá, que estão nessa lista aqui, eles são pessoas que estão aptas, tá, pra vir pra cá. Eu já botei o filtro pra não ter nenhum traço zicado. Vocês podem ver que são literalmente todos de 97, tá? A gente tem quase 100 candidatos, mas esses 19 são os únicos que estão de verdade aptos pra vir pra cá sem nenhum problema crônico ou coisa do tipo assim, tá? Então, esses daqui eu posso trazer de olho fechado, independente da qualificação deles, que eles provavelmente vão ajudar a gente bastante, e são pessoas mais firmes da cabeça. Os turistas não, os turistas podem ser malucos mesmo, né? O importante é eles virem pra atrair ainda mais candidatos depois, né? Então já vamos trazer essa galera toda pra cá, o que vai dar aí mais quantos, deixa eu ver, quantos turistas eu tô trazendo? 9, mais 10 pessoas então, e 9 turistas pra cá. O turismo vai aumentando bastante, né? O que é muito bom. Há 19 passageiros a bordo, mas só tem espaço para 14 residentes na colônia. Cara, isso na verdade é uma grande mentira, tá? Não, mentira, isso é uma grande verdade. Realmente, mas a gente só tem espaço para 14 colonos aqui, sendo que ali tá aparecendo 45 vagas abertas, mas é porque tem 31 vagas de creche, né, abertas. O que é importante também ter, né? Porque a gente precisa de aumentar o número de crianças aqui mesmo. Mas, enfim, eu realmente tô precisando de desbloquear estruturas residenciais mais eficientes, tá? Se eu quero aí melhorar a parada. Porque ficar construindo domo o tempo inteiro, toda hora que eu precisar de aumentar o número de residentes aqui, não vai ser muito uma solução, né? Mas tudo bem, eu vou lançar com 14 passageiros, tá? Só pra gente não ter treta aí com a questão da habitação, né? Eu poderia até construir mais um apartamento aqui em cima, mas aqui não tá precisando de mais trabalhadores, né? Não tá precisando de trabalhador, é aqui embaixo mesmo. E o outro foguete, tá, que a gente comprou mais um lá, ele vai trazer algumas coisas diferentonas, tá? Na verdade, eu não tenho muita grana, né? Porque, enfim, eu acabei de comprar um foguete novo, né? Mas eu vou trazer alguns drones, tá? Eu vou trazer, tipo, nem que seja 8 drones mesmo, tá ótimo. Só vou trazer... Ou, na verdade, ao invés de trazer drones, eu posso trazer coisas mais importantes, como, por exemplo, alguns eletrônicos e maquinários, vai. 5 maquinários e 5 eletrônicos, na verdade, pra mim, já faz a diferença. Vou trazer. O importante é esse foguete chegar aqui em Marte, tá? Que ele chegando em Marte, aí a gente já consegue fazer a exportação, né? Mais exportação, levantar mais dinheiro e fazer missões, tá? Inclusive, falando de missões, hoje a gente vai fazer, nem que seja uma, tá? Não é possível, né? A gente tem essa daqui, ó, o Projeto Alvorada, que dá pra gente trazer novas tecnologias. Tem esse aqui que dá recurso também. Tem esse aqui que também, ele é desconhecido, na verdade. Tem esse daqui que é recurso. Tem esse daqui que é progresso de pesquisa. Todos esses são interessantes pra mim, tá? Literalmente todos eles. O de progresso de pesquisa talvez seja até um pouco mais interessante, pra falar a verdade, tá? E os caras estão querendo aqui 124 de concreto por 50 polímeros. Cara, isso é bom, hein, meu querido? Isso é ótimo, na verdade. Olha, eles têm vários, mano. Enviaremos 50 eletrônicos em troca de 147 metais. Por favor! Por favor! Meu amigo, é meu sonho. Meu sonho. Tá, e ainda tem esse daqui que já tá quase cheio, né? A gente vai mandar ele de volta. Bem, vou fazer o seguinte então. Eu vou dar uma prospectada aqui pra ver aonde a gente pode arrumar alguns comércios interessantes, por exemplo, principalmente exportação de metal, tá? Exportação de metal, tem muito metal.
Concreto, dependendo da quantidade, tá de boa. Comida também. Então eu vou dar uma olhada nas outras colunas pra ver o que, que existe possibilidade de comércio. Já vou mandar esse queridão aqui de volta pra terra, tá? E além disso também, eu vou esperar os dois foguetes que eu já mandei pra cá chegar, pra gente já começar a fazer as missões, ok? Bora lá então, vamos ver como é que vai ser a parada aqui. E senhores, chegou então, tá? O nosso foguetão com os passageiros, né? Que inclusive vai conseguir aí quase acabar com todas as ofertas de vagas de emprego que a gente tem aqui no momento, que é muito bom, né? A gente já vai conseguir aí já aumentar isso daí. E eu vou já ativar finalmente, depois de muito tempo, a nossa fábrica de peça de maquinário. Tá faltando aqui, tá? Eletrônicos. Dei uma prospectada para ver se eu consegui encontrar algumas ofertas de e-commerce interessantes. Tem, só que não dá para fazer comércio infinitamente, cara. Eu tenho que esperar. Existe uma fila aí, né, que tem que ser feita. Tem que esperar essas respostas aí, tá? E tal. Então é meio foda. Uma já tá sendo feita, que é essa daqui de comida, né, por polímero lá na Rússia. A Rússia tá sendo minha maior parceira comercial aqui no momento. E esse daqui, esse queridão que acabou de chegar aqui, a gente vai carregar ele com combustível e a gente vai mandar ele para outro lugar, que inclusive combustível tá sendo um problema. Ainda não aconteceu de virar um problema, mas vai virar um problema, tá? Se a gente for dar uma analisada aqui, galera, o meu estoque de combustível ela vem reduzindo, tá, com o tempo. Agora com mais um foguete isso vai acontecer ainda mais rápido. E é óbvio que isso não é interessante pra mim, né? Eventualmente a gente vai ter uma falta crônica de combustível e aí os problemas vão começar a aparecer muito rapidamente por falta de logística. Então o que a gente vai fazer? A gente vai fazer mais uma fábrica de combustível que é muito simples, tá? A fábrica de combustível aqui é o negócio mais simples do mundo. A gente só precisa de água e energia, acabou, né? Não precisa de mais nada. Então a gente vai fazer aqui pelo menos mais umas duas. Eu acho que umas duas tá ótimo aqui, umas duas fábricas aqui de negócio que tá de boas. Porém, a gente precisa de garantir que a gente vai ter água, né? Pra, enfim, né? Conseguir manter tudo funcionando. É, pelo que eu tô observando... Eita, a gente tá tendo problema aqui com... O que que é isso aqui, mano? Tá, o encanamento aqui... Ah, ele não tá ligado, véi. Putz, o bicho não tá ligado aqui, mano. Calma aí. Deixa eu ver se eu consigo ligar esse duto aqui da melhor forma possível. Mas por que que esse duto não tá ligado? Eu não tô entendendo. Porque... Do lado de cá, o duto, ele conseguiu ligar por trás. Aqui ele não conseguiu, não. Como assim? Tá, eu vou construir um duto aqui, então. Vindo... Nossa, vai ficar feio pra caramba, né, mano? Tá, mas eu posso fazer assim, ó. Que dá certo. Esse duto aqui já vai ser o suficiente pra gente conseguir fazer a parada funcionar, né? Vou esperar alguém trazendo um metal aí, né? E o nosso queridão aqui já vai poder ir lá pra nossa terra. Exporta o resto aí. E esse outro queridão aqui que tá sendo enchido ali, né? O seu combustível. A gente vai usar pra fazer algumas missões aí, tá? Ou assim, pelo menos eu espero. Inclusive, os meus geradores de streaming quase todos ficaram prontos, mas faltou eletrônico, né? Ainda. Vou fazer o quê? Mas eu estou querendo seriamente fazer comércio pra trazer eletrônico pra cá, tá? Eu não tô conseguindo, né? Porque eu preciso de esperar. Por exemplo, o Japão, ele é ótimo nisso daí. Na verdade, o Japão tá querendo oferecer vários polímeros por concreto, o que também é muito bom, tá? Também é muito bom. Mas é a Space Y aqui que tá com uma oferta boa. Aí, ó, 50 de eletrônico em troca de 121. Acredito que as nossas colunas se beneficiaram do comércio desde que... Tá, mas aqui que... aí tá o ponto. Quem que vai enviar o quê? É nós vai enviar pra eles? Ou eles vão enviar pra nós? Acho que não faz nem diferença. Na verdade, não. Na verdade, é nós que vai enviar pra eles, mano. A gente vai enviar eletrônico em troca de metal. Não, aí não, né? Aí já é mamata, né, galera? Vamos falar a verdade, mano. Isso, e o pior é que só tem duas colônias, três colônias pra fazer comércio. E todas elas tá com falta de eletrônico. Vai ter que vir da terra mesmo, galera. Não tem jeito, não. Todas elas tá com falta de eletrônico. Não é só a gente, não. Tá foda. Pelo menos as safras aqui de comida estão indo bem, né? Ao menos... A gente não tá com crise mais de comida nem nada do tipo. E também não tá, enfim, né, sobrando tanta vaga de emprego nem nada do tipo. Eu acho que já tem um foguete lá na terra, deixa eu dar uma olhada. Tem mesmo. Já vamos pegar ele e vamos trazer o máximo de recurso, né, de bens aqui, de eletrônico pra cá. Vou pegar também aqui alguns maquinários também e vamos lançar. E outra coisa, galera, a gente já devia estar já fazendo, né, há muito tempo, na verdade. No último episódio já tinha falado sobre isso. Pra gente fazer aqui o início da vegetação, né? Da terraformação aqui. E
cara, dá pra fazer até lago, mano. Olha pra você ver que doideira, velho. Dá pra fazer lagos aqui. Mas eu não tenho ainda o negócio de criação de lagos, né? Mas a usina de florestamento eu tenho como fazer, tá? Ela custa 5 eletrônicos, então eu vou ter que esperar os eletrônicos chegarem pra variar, né? E consome um pouco de energia também, mas até que energia eu acho que dá pra ir de boas, tá? De qualquer forma, vamos esperar esse queridão chegar então. E o nosso foguete aqui acabou de ficar pronto, muito bom. Bem, vamos lá então. Eu acho que eu vou pegar aqui de uma vez esse esquema aqui de progresso de pesquisa, tá? Vamos pegar ele ali e vamos enviar o meu foguetão lá. Vai lá, meu filho, por favor. Além disso também, a gente tem que ficar de olho aqui para ver se a gente não vai ter problemas com água, tá? Porque a nossa produção de água está em... deixa eu ver... Caramba, tá muito ruim, na real. Será que a gente vai ter problemas com água aqui? Se tiver problemas com água, aí a história muda, viu? Aí a história muda bastante. Mas eu acho que não vai ter não, cara. De qualquer forma, só pra evitar, vamos dar uma olhada aqui pra ver como é que tá o nível das caixas d'água. Ah, tá faltando manutenção, galera. Saca só, mano. Tá faltando manutenção aqui, ó. E aí, obviamente, a gente vai ter problemas, né? Porque a gente não consegue colher os resíduos do extrator de água. E a gente não consegue mandar água para as caixas d'água. Putz! Tá realmente faltando água. Só que a gente tem um sol ainda ali, um sol em algumas horas de água ainda, né? Eu imagino que se a gente voltar a produção em plena produção ali, a gente deve conseguir manter tudo em ordem. Tá faltando manutenção de todos os centros de drone. É por isso que tá acontecendo essa merda toda. Putz! Tá, vamos esperar o meu foguete chegar, né? Mas enquanto isso, o paciente tá precisando aqui de atenção. Foram realizadas mais pesquisas e uma nova medicação para prolongar a vida do paciente está disponível. De novo. Está se tornando bem óbvio que essa é uma batalha perdida. Estamos longe de entender essa condição. E ainda que possamos prolongar a vida do paciente um pouco mais, uma compreensão profunda da doença continua muito além do nosso alcance e assim permanecerá. O paciente ainda é capaz de andar pelo domo, mas logo será enviado à enfermaria para o último tratamento. Apesar da grande quantidade de dinheiro sem retorno que foi gasto, pacientes, nossos colonos parecem celebrar o esforço realizado para melhorar a vida de um desconhecido. Pagar por mais pesquisa prolongará um pouco mais a vida do paciente, mas não vai ajudar a descobrir uma cura para essa doença misteriosa. Ah, mano, paga aí, velho. O cara já, né, já chegou até aqui, mano. Paga aí, mano, paga aí. Infelizmente, a gente aparentemente não vai descobrir qual que é a cura desse bicho, né? Mas, fazer o quê? Vamos esperar então o foguetão fazer a missão lá. E bem... vamos esperar o meu foguete chegar com os recursos pra fazer manutenção aí o mais rápido possível, né? E, senhores, parece que, bem, a missão minha lá de explorar lá a anomalia lá, que eu mandei meu foguete, deu certo, tá? A gente já conseguiu aí ganhar 2.500 de pesquisa, tipo, na bucha, assim. E o que é muito bom, né? E tá aqui duas pesquisas que a gente pode fazer que são bastante interessantes pra gente, tá? Primeiro é a casa inteligente, que ela libera apartamentos inteligentes, complexos inteligentes, casas inteligentes, e isso aí tudo são basicamente as estruturas de residência que eu já tenho, só que aprimoradas, que precisam de eletrônico também, mas pelo menos dão mais conforto e tudo mais, tá? E além disso também libera o hotel e a casa de repouso, que é um local pros idosos. Aí tá o ponto, tá? A gente vai poder botar os idosos num cantinho separado, longe de onde fica a agitação ali dos trabalhadores, porque, enfim, a gente libera vaga pra quem realmente tá ali e que precise de trabalhar, né? Porque até o momento os idosos vivem junto ali com a galera. Então, mano, a gente pode fazer isso daí com certeza. E a arqueologia, tá? Existe aqui a arqueologia também que a gente pode fazer, que é essa daqui, que ela libera uma construção de pilar, que é a arqueologia. E essa aí, ela faz um local de habitação confortável para muitos colonos. O que pode ser interessante, porque a gente pode fazer uma arqueologia tanto aqui no triangular, quanto aqui também nesse outro domo, tá? Que tem esse baulinho ali no meio. Esse daqui não dá, não. Mas esses dois aqui dá, tá? E pode ser interessante, muito interessante. Então a gente vai fazer essas duas pesquisas aí, então. E a gente acabou de também encontrar uma mensagem aqui. Asteroides do tipo C são os mais comuns de todos. Eles contêm principalmente minerais exóticos, metais raros e água. E às vezes polímeros. A gente pode fazer um escaneamento detalhado ou planejar visita. No caso, teria que planejar visita mesmo, né? E bem, eu poderia tentar escanear, só que eu preciso dos eletrônicos e eu não tenho, né? E dá pra ver aqui os recursos que a gente pode esperar dele. Legal isso daqui, mas eu não vou fazer isso e nem compensa, tá? A galera já me avisou nos comentários que dá pra desviar esses meteoros por nossa colônia pra gente conseguir os recursos, mas... eles podem cair em cima de algum domo, alguma coisa. E aí, meu amigão? Estrago não vai ser legal, não, tá? Não vai ser, não.
Mas, de qualquer forma, o meu foguete que acabou de fazer a pesquisa lá tá voltando. Assim que ele voltar, a gente já começa a fazer todas as paradas de novo, tá? A água ainda não acabou e, pelo jeito, vai dar tempo mesmo da nossa... do nosso foguete chegar antes da crise se instaurar, né? E realmente, cara, o conforto da galera aqui dos dois domos tá acima de 70 mesmo, tá? Esse aqui tá 69, mas vai passar pra 70, tipo, agora, tá? E uma coisa que eu posso tentar fazer pra melhorar é que a galera tá reclamando, o que eles estão mais reclamando aqui, pelo menos nesse domo, é, aí, ó, acabou de chegar em 70. É, tá faltando lugar pra compras, tá? Lugar pra compras e lugar pra comer fora também. Mas lugar pra comer fora, né, depois eu posso fazer um aqui, um restaurante aqui e tal, tá de boa. Mas lugar pra compras, a gente consegue fazer um que é possível, é viável pra mim aqui, que é a galeria de arte, tá? A galeria de arte aqui a gente usa só polímero, né, pra manter a loja. E polímero até que é o recurso que eu tô tendo menos problema pra manter, né? Então tá bem de boas. E bem, senhores, tava ali dando uma olhada, né, em algumas coisas pra construir ali no espacinho do domo pra melhorar ainda mais o conforto, mas apareceu o primeiro asteroide aí, mano. Brotou aí, na verdade já tinha já um primeiro asteroide, né? Mas agora parece que esse asteroide é um asteroide que não necessariamente tem que desviar pra cá. Ele pode ser minerado no espaço, tá? E bem, no final das contas, então, a gente pode pegar ele e extrair minerais exóticos dele, tá? É justamente pra gente mandar... Na verdade, um mineral exótico não é pra mandar pra Terra, não, né? É verdade. O mineral exótico, ele é um recurso basicamente especial do jogo, né? Que é bem raro, inclusive. E a vantagem aqui agora é que eu consigo ir lá explorar ele já, agora, nesse exato momento, porque eu ganhei um extrator automático de microgravidade pré-fabricado. Pelo menos é o que estão dizendo, né? É, na verdade eu... Ah, agora tem como, na verdade, eu comprar pousadores de asteroide. Tá, eu tenho que comprar. Eu pensei que eu tinha ganhado um. Ah, infelizmente, nada nesse mundo é de graça, né? Tudo bem. A gente vai tentar comprar esse garotão. Na verdade, eu tenho 1 bilhão e pouco ali já. Acabou de chegar um foguetão lá. Dá pra gente comprar, tipo, agora. Esse pousador de asteroide, tá? É interessante pra caramba, tá? Seria muito legal ter ele aqui pra gente já começar a minerar lá e tudo mais. Agora eu vou falar pra vocês, é prioridade? Eu não acho, tá? Porque, tipo, a gente tá ainda com uma falta crônica gigante mesmo, assim, de eletrônicos. Tudo bem, tá chegando mais uma carga de eletrônicos aqui e tal, que vai melhorar a situação. Mas ainda assim, cara, o que eu tô chegando aqui é só pra manter a coisa no curto prazo. Eu ainda preciso de muito mais, tá? Então, a gente vai trazer mais alguns eletrônicos sim, tá? Vou trazer uma porrada aqui. Na verdade, eu vou trazer um pouco menos aqui. Vou trazer alguns maquinários também que eu tô precisando, né? De resto, sobrou mais um pouquinho ali. Acho que eu vou trazer um pouquinho mais de semente, se possível. Não dá. Polímero, quem sabe? Também não dá. Dá pra trazer um pouco de comida. Vou trazer, né? É o que dá pra trazer. Então, perfeito. Oh, dá pra trazer também, na verdade, um drone. Dá pra... Não, mas um drone não faz diferença, mano. Tá, vou trazer só esse aqui, então. Tá ótimo. Vem, meu filho. Vem de volta. Vamos continuar as exportações, né? Bora lá, então, esperar pra ver como é que vai ser essa parada. E, bem, eu ainda continuo tentando encontrar alguma colônia que queira... Que tenha um estoque de eletrônico suficiente pra querer comercializar com a gente, né? Infelizmente, realmente, não tem nenhuma colônia desenvolvida o suficiente que tenha produção interna de eletrônico. Na verdade, tá mais fácil eu começar a exportar eletrônico que os outros exportarem eletrônico pra mim, né? Mas tudo bem. É a vida. Ó, chegou o nosso queridão aqui, né? O nosso foguetão. Que é o foguete de... Deixa eu ver. Ah, é o foguete que tá trazendo aí os eletrônicos, finalmente, né? Vamos ver se eu vou conseguir recuperar aqui, né? O nosso... A nossa central... As centrais, todas as centrais de drones, na verdade, que tá precisando de recuperar. E evitar essa crise de água que vai rolar, mano. É agora, tipo, dá pra rolar a crise de água e de energia. De oxigênio só não vai rolar porque eu fiz o segundo negocinho aqui do lado, né? E tá aí, ó. O paciente de novo dando trabalho. O paciente morreu. Fizemos tudo que foi possível, mas não foi suficiente. Doenças são raras em humanos dessa idade. Fomos pegos surpresos sobre como estamos despreparados para combater esse inimigo cruel. Mas ao ajudar o paciente misterioso como ajudamos, nós percebemos que ele não é mais um estranho. Estamos lado a lado como humanos. A estadia do paciente foi curta, mas ele deixou para trás uma colônia transformada. Muitos colonos receberam um talento de entusiasta. Cara, ótimo, tá? Entusiasta é uma das melhores características que tem para um colono, ok? O que deve melhorar até mesmo o próprio conforto e aumentar a taxa de natalidade, que lá vem aumentando mesmo, tá? Só que tá longe de estar perfeita, tá? De realmente aí resolver os nossos problemas, né?
De qualquer forma, tá aí, ó. Já tá tendo problema com água, tá? Nesse exato momento já tá tendo problema com água. E eu preciso de fazer essa manutenção o mais rápido possível. Cadê o meu negocinho de comando aqui, ó? Vou pegar o meu commander aqui e vou trazer pra cá pra gente fazer a manutenção, porque eu preciso dele aqui, tá? Pra pegar o eletrônico que tá aqui, que vai chegar e reparar a nossa central ali. Vou esperar então e vamos ver como é que vai ser essa parada. Espero que a gente consiga fazer isso rápido. E tá aí, recuperou já aqui, né, boa parte da nossa estrutura de água. Já não tá faltando mais água, pelo menos não do jeito que estava faltando, né? Obviamente ainda falta a gente arrumar todos os recursos aqui em cima ainda que não foram arrumados. Os detritos já estão sendo retirados dos extratores, por isso que a água tá começando a normalizar. Mas, enfim, é bem provável que a demanda de água vai continuar meio alta demais, tá? Porque a gente tá produzindo muito mais combustível, que exige muito mais água. Isso nos leva a... Sim, a gente vai precisar de mais extrator de água, cara. E sem contar que o nosso reservatório de água aqui nesses locais já tá meio que, né, na pitimba, vamos dizer assim. Então, cara, isso daí é questão de tempo até começar a dar zica, né? Mas de qualquer forma, eu acho que dá pra gente construir sem muitos problemas, tá? Um segundo extrator de água nessa região aqui em cima, tá? Que a gente já tem toda a infraestrutura construída, a gente já tem tudo bonitinho. É só literalmente fazer o extrator ali do lado e conectar com os tubões maravilhosos aqui, né? Os dutos, que a gente já vai conseguir já pegar tudo aqui de buenas, né? Também vou pegar aqui mais um cabo de eletricidade. Muito bom, vamos colocar aqui no meio. E é isso. Isso aí já vai ser o suficiente pra acabar com qualquer déficit de água que a gente esteja tendo, né? Além disso, também os dois foguetes que estão aqui já estão quase prontos para mandar para a Terra, o que vai me levantar 2 bilhões aí, tá? De grana, muito bom, né? E além disso também, ó, tem 9 turistas indo embora, só preciso de esperar aqui mais 2 negocinhos aqui serem exportados. Maravilha, cara, até que a gente tá indo bem aqui, para ser sincero. Ó, chegou mais um negocinho aqui para nós também. Com mais recursos para a gente, maravilha. Cara, agora com esses 3 foguetões, realmente as coisas estão começando a fluir melhor, né? E tem mais um turista deixando Marte. Ó, 165 milhões desses 9 turistas e um monte de candidato que a gente trouxe. Nossa, agora o negócio tá indo bem. Inclusive o estoque de metais raros tá até caindo, mano. É, agora o negócio realmente tá andando bem. Opa, tem alguma coisa. Terremoto subterrâneo. Tá, mas parece que não deu nada não, menos mal, né? Vamos continuar aqui então. E tá tendo problema com drones em carga pesada. É, talvez eu vou ter que importar um bocado de drone. Eu construí aqui localmente, que eu ainda não consegui fazer, mas sinceramente eu acho que talvez seja uma boa, né? Eu infelizmente não tenho... Ah, não tenho sim um montador de drones. Nossa, o montador de drones é diferente, hein, cara. Ah, ele é construído lá de fora. Pode crer, mano. Ele precisa de 9 trabalhadores, 3 por turno. Até no máximo 9 trabalhadores, né, então. Preciso de 8 eletrônicos e 15 metais. Cara, eu vou fazer isso aqui. Eu vou fazer esse montador de drones, galera. Com certeza. Porque ele vai ser o coringa nosso aqui pra depender menos da terra, né? Na importação de drones. Drones é caro, velho. Drones é um negócio bem caro aqui no jogo. Acho que dá pra gente fazer ele... Deixa eu ver aonde aqui. Da melhor forma. Dá pra fazer um aqui no canto e outro lá em cima depois, se a gente quiser, né? Dá pra fazer um aqui, ó. Depois outro aqui. Acho que eu vou fazer ele aqui mesmo, tá? A gente faz um aqui. Depois eu faço outro ali em cima, do mesmo jeito, virado pro lado de lá. Se eu precisar de aumentar a produção, tá? Não, mentira, eu não vou fazer ele aqui não. Tá torto demais. Tá, vou fazer ele aqui em cima. Fazer um aqui e depois eu faço um aqui do lado. Vai ser o complexo de montagem de drones, tá? Vai ficar bem aqui. Aqui é bom que é atendido por 2 centrais de drones. Então, matéria-prima faltando não vai ter, não. E bem, vocês estão vendo, né? A carga de trabalho tá tendo picos aí, complicados. Então, realmente vai ser interessante a gente fazer esse negócio, né? E, inclusive, deixa eu ver se tem turista indo embora. Né, não tem não. Já tá todo mundo que tinha que ir embora, já foi embora. Então, já dá pra mandar esse outro foguete pra Terra, o que levanta 3 bilhões de dólares aqui, né? Em financiamento. Ótimo. Inclusive, um já acabou de chegar lá. E, bem, esse que chegou, eu vou trazer pessoas pra cá, cara. A gente ainda tem quanto... Nossa, a gente tem 3 vagas só abertas, né? Inclusive, deixa eu dar uma olhada aqui pra ver como é que tá a casa inteligente. Ainda tá 69% a pesquisa. Eu quero trazer mais pessoas pra cá, mas tudo tá indicando que não vai rolar, né? Que tá faltando espaço. Não tem espaço pra todo mundo morar aqui, não.
Vamos fazer o seguinte, eu vou esperar então ficar pronta essa casa inteligente e depois a gente vai fazer essa parada. Sendo assim, a gente vai pegar o nosso querido foguetão que acabou de chegar e a gente vai trazer ele pra cá normalmente, tá? A gente vai trazer ele sem nada mesmo. Tá, bem. E o outro que vai chegar lá agora também, né, que tem 89% aqui, esse sim vai trazer alguns recursos aqui pra Marte, tá? Aí a gente vai utilizar eles. Inclusive, a gente já pode utilizar um pouco desses eletrônicos aí que tem pra automatizar alguns processos aqui que ainda não estão automatizados. Automatizar esses bagulhinhos aí sempre vai ser interessante. E vamos abrir os geradores Stirlings também, né? Inclusive, quem sabe até construir mais geradores Stirlings aqui, eu acho que também é possível, tá? E é mesmo, pelo menos uns dois aqui, eu acho que dá pra construir tranquilamente. O que vai aumentar a produção de energia e vai também aumentar a minha produção de pesquisa. E galera, é o seguinte, tá? Já vim aqui e estou fazendo a usina de florestamento, porque a gente tem os recursos agora para fazer ela. E vamos trazer mais um foguete com algumas cargas aqui, porque agora eu tenho 2 bilhões, né, para trazer coisas lá da Terra. Vou trazer até um bocado de polímero que também tá faltando, tá? Comida, essas coisas até que não tá não, então tá de boa. Vou trazer itens de reposição mesmo para manutenção e manter as coisas funcionando. Mas a gente já chegou no ponto em que o conforto dos dois domos meu de habitação já estão no talo, tá? E a pesquisa aqui vai ficar pronta agora pra gente melhorar as estruturas de moradia. Finalmente! Com isso, a gente vai conseguir aumentar o conforto ainda mais. E eu estou até interessado em ver o quanto isso vai aumentar, tá? O conforto. Que isso aí realmente deve ser a chave aí pra gente aumentar a natalidade ainda mais, tá? Porque já aumentou já, mas tá longe de ser autossuficiente. Vamos lá então! O apartamento inteligente, ele tem espaço para 20 residências, o que é um pouco menos do esse aqui, né, que é 24, mas é pouca coisa a menos. Se eu construir um apartamento a mais extra, já dá pra gente, né, compensar. E no final das contas, a gente tem um conforto de quanto? Não tá falando, né, o tanto de conforto que esse bicho dá, mano, mas eu imagino que seja uma quantidade razoável aí, né? Talvez seja, sei lá, mais de 50, né? Não é possível. Esse aqui é 35, mano. E ele custa 10 de eletrônicos e precisa de um eletrônico para manutenção. O foda é isso. Ele precisa de eletrônicos para manutenção. Aí você pergunta, nossa, cara, pra onde você vai construir esses apartamentos? Pois é, o ideal seria a gente destruir os antigos e construir esse daí, tá? Esse seria o ideal. Eu posso fazer isso? Não, não posso porque eu não tenho vaga, tá? Eu precisaria de aumentar o número de vagas residenciais aqui para depois fazer qualquer tipo de coisa dessa. Mas pelo menos um foguetinho acabou de chegar lá da Terra, né? A gente vai mandar ele já em algumas expedições. E a gente tem outro foguete lá também, tá? E cara, como eu tô precisando de ter mais pessoas aqui morando, eu tô me sentindo aqui meio que encurralado, tá? Porque eu queria muito, para falar a verdade, fazer os edifícios de serviço aqui, né? Que é o centro de reconhecimento, não, centro de reconhecimento na verdade nem precisa, né? É, eu posso construir o centro de reconhecimento lá de fora mesmo. Mas, e esse hotel, ó, um local de habitação para turistas e colonos. Tem quartos luxuosos que oferecem a melhor experiência de férias, turistas ganham satisfação enquanto se hospedam aqui. Cara, é esse tipo de coisa que eu tô precisando, tá? E cara, eu vou fazer isso mesmo, eu vou fazer um hotel aqui e vou fazer também uma... Cadê o negocinho pra idosos, mano? Casa de repouso, meu querido. Tá aqui, ó. E é bem pequenininha, diga-se de passagem, tá? É 16 de espaço, mano, que ele dá pra, tipo... Enfim, um espaço de 3 aqui, né? Só. É muito pequenininho o espaço, olha pra você ver. É bem pequenininho o espaço, né? Que ocupa isso daí. Cara, muito bom, viu? Vou falar a verdade pra vocês. Acho que eu vou deixar os idosos morando aqui, ó. Nesse local aqui. Que é o das fazendas, né? Onde fica as fazendas e tal. Dá pra construir 2 aqui, inclusive, tá? O que vai ser bastante interessante pra um cara que tem 36 idosos, né? Aí eu tô vendo vantagem, cara. Aí eu estou vendo muita vantagem. Então a gente vai fazer um do lado de cá e outro do lado de cá, tá? Vai ficar até simétrico também. Ótimo! Esse domo, ele tá conectado com outros dois que tem muitos serviços, né? De tudo quanto há. Sem contar que a própria fazenda dá um bônus de conforto. Então... Acho que tá ótimo mesmo, mano. Só esperar ele ficar construído e a gente vai ver o tanto de vaga aí que vai abrir, né? E bem, galera, ficou pronto aqui então, tá? Finalmente nu. Inclusive, a gente explorou um setor aqui que tem 13 mil de água ali na superfície, hein? Muito bom. Inclusive, a crise da água acabou, mas por enquanto, tá? Tá estocando água de novo, tá de boa. Tem que aumentar o armazenamento de água, tem que fazer um bocado de coisa aí na parte hídrica, pra falar a verdade, tá? Mas construindo esses dois asilos, né? Vamos dizer assim... Eu agora consigo ter suporte para 32 idosos, só que eles não vão automático,
tá? Pelo menos aqui não aconteceu de forma automática. Mesmo aumentando prioridade aqui, os idosos não vieram pra cá, tá? Então eu preciso de fazer o quê? Trazer eles manualmente. Só que o jogo facilita um pouco isso, tá? Primeiro que eu poderia entrar na central de comando aqui, tá? Do próprio jogo. E provavelmente deve ter alguma opção que faz a gente conseguir, enfim, né? Fazer essa mudança ser mais automática, vamos dizer assim. E é o que eu vou tentar fazer, tá? Então, enfim, vou entrar na central de comando, vamos vir colonos. Vamos colocar aqui, cadê? Peculiaridade, faixa etária, idoso, exatamente. E que não esteja apto a trabalhar, porque eles não estão aptos a trabalhar, né? E tá aí, ó, todos os idosos, né? Maravilha. Como é que eu vou fazer aqui, então? Eu poderia ir selecionando cada um deles aqui pelo centro de comando e ir mudando, tá? Só que é mais fácil eu clicar aqui em cima, que ele já me manda pro idoso, e clicar pra mudar ele pra cá, tá? Muito mais simples. Ele mesmo já faz esse processo, né? O próprio jogo já faz esse processo. Então... vamos lá, mano. Eu já vou começar a fazer isso aqui já de uma vez, porque eu realmente preciso trazer todos os idosos pra cá. O jogo, ele já sabe, eu acho, né, que o player vai querer trazer os idosos, e já quando você clica lá em cima, você já vai direto pra eles. Vamos encher, então, aqui esses asilos, moleque. E pronto, galera. Fiz aqui, então, a mudança de todos os carinhas aqui pro negócio de repouso, tá? A casinha de repouso. E, bem... agora a gente tem vaga aí nas casas, 38 vagas pra gente derrubar os prédios e construir os inteligentes, tá? Pra aumentar o conforto e a gente conseguir aumentar a taxa de natalidade, tá? Que já tá aumentando mesmo, tá? A gente tá com 13 crianças aí e 8 jovens. O número total de colonos não variou muito, não. Mas o número de crianças lá vem aumentando, ó. Só enquanto eu tava olhando aqui já foi pra 14, mano. Então se a gente fizer essa mudança dos apartamentos, aí sim eu imagino que a gente vai conseguir resolucionar esse problema demográfico, né? E bem... o hotel aqui também, vale a pena dizer, ele vai servir muito para os turistas, tá? Os turistas não vão mais ocupar espaço nos apartamentos, eles vão vir para o hotel. E se eu tinha uma ideia de fazer aqui, né, uma estrutura de serviço, eu ainda tenho essa ideia, só que ela vai ser focada mais em uma coisa simples, né, que vai ocupar só um triângulo aqui. Até dá para fazer, por exemplo, um estúdio de TV, né, por exemplo. Mas ela vai precisar de muito trabalhador e eu não vou ter mais esse espaço para trazer esses trabalhadores. Então, galera, acho que chegou o momento da gente começar a pensar seriamente em expansão de um novo complexo. Esse complexo, ele já tá muito grande, eu quero fazer um do zero em outro lugar que tem potenciais econômicos, como por exemplo nesse canto aqui, tá? Onde a gente tem muitas minas, muitos locais aqui, tem até essa vista aqui que dá um aumento de conforto, e do lado de cá também, onde a gente tem alguns bônus de pesquisa, né? Aqui a gente tem dois negocinhos de pesquisa que aumenta a velocidade de pesquisa aqui também. Enfim, mano, tem um bocado de coisa. Então, me digam nos comentários qual será que é interessante pra gente, é mais interessante. Esse daqui, que a gente pode pegar um bocado de minério ali, concreto e tudo mais, recurso básico, até água tem aqui também. Ou esse daqui, onde a gente poderia até pegar um pouco de metal e concreto também, mas bem menos. E pesquisa, né? O bônus da pesquisa ali. O potencial econômico aqui é maior, mas aqui tem as pesquisas, né? Qual será mais interessante pra gente? Eu acho que um dos dois ali vai ser a melhor opção pra nós, apesar de que ambas é interessante, né? Já tô mandando aqui mais dois foguetões lotados de metal raro pra terra. E, bem, é isso. Financeiramente falando, estamos bem, estamos conseguindo manter a coisa aqui. E a demografia tudo tá tendendo a mostrar que, próximo episódio provavelmente a gente resolve esse problema, né? Então é isso. Se vocês gostaram, por favor, esqueça seu like, se inscreva no canal, jogar pros amigos, mas é nóis. Até a próxima, tamo junto e fui.